iniciar esse primeiro módulo com direito constitucional a primeira parte. porque primeira parte? porque direito constitucional, só o artigo 5o que é o que cai em absolutamente todos os concursos públicos, ele é extremamente extenso. No entanto, numa prova, a gente pode dizer assim que 60% da prova é feita do artigo 5, que tem uma série de pegadinhas ou de coisas que a gente às vezes deixa passar batido, mas que são extremamente importantes e que quando a gente se dá conta, quando a gente vê, a gente não erra mais. Então, eu vou passar para vocês essas dicas que eu consegui depois de, de estudar muito, né, também para aprovação no TJ. Então vamos lá: o artigo 5 ele começa com os direitos e as garantias fundamentais. O caput dele é esse: são direitos e garantias fundamentais uh, de todos os brasileiros e também dos residentes, eh, todos os re brasileiros e também dos estrangeiros residentes no país. Então aí já vem um primeiro detalhe: não abrange apenas aos brasileiros, mas todo o estrangeiro residente no país. Terá esses direitos e garantias fundamentais. São cinco direitos e garantias fundamentais: a vida, a liberdade, a igualdade, a segurança e a propriedade. Por que, que é importante decorar esses cinco direitos? Porque lá embaixo. Nos direitos sociais, nós também teremos uma série de direitos também, assim, transporte, alimentação, segurança, uma série de outros direitos. Então, o que, que os examinadores costumam fazer? Eles vão lá e eles colocam uma questão assim: são direitos e garantias é, fundamentais, exceto. E vão lá e colocam um dos direitos e garantias sociais. Então o que, que acontece? Você precisa saber. A diferença deles você precisa entender o que é direito fundamental e o que é direito uh, social, ok? Então, como que a gente faz para ter isso na prática bem fixado? Em primeiro lugar, os direitos e garantias fundamentais são cinco. Já os direitos sociais eles são bem mais, são nove, dez. Então o que, que a gente faz? A gente decora os cinco. Que são direitos garantias fundamentais, porque caso caia qualquer outro, a gente já vai saber que ele não é um direito fundamental e sim um direito social. Os direitos fundamentais, que são vida, liberdade, igualdade, é, propriedade e segurança, decorou isso. Você não erra mais essa questão. Tem uma coisa que é uma coisa chave entre os dois tipos de direitos, entre os fundamentais e os sociais. Segurança está em ambos. Então, é uma coisa bem legal da gente ter fixado. O único que está em ambos os direitos garantidos, tanto como garantias fundamentais, como direitos sociais, é o direito à segurança, ok? Os outros cinco, os outros quatro, com eles, cinco, são os direitos e garantias fundamentais. Bom, aí tem uma outra coisa. Como o artigo 5o ele é muito extenso, a gente precisa é, deixar de lado algumas coisas que não têm tanta importância, que a gente vai pela lógica. Então eu vou dizer a vocês, por exemplo, o um inciso primeiro: homens e mulheres são iguais em direitos e garantias, obrigações nos termos desta Constituição. Evidentemente que, quando você for fazer uma prova e você vê lá que existe algum tipo de diferença entre homens e mulheres, você já vai ver que está errado. Então parta do princípio. Se igualdade é um dos direitos e garantias fundamentais dado o artigo 5o, evidente que não há nenhuma diferença entre homens e mulheres. Então você já elimina, tem coisas que você já não vai precisar ficar toda hora. O inciso primeiro é um desses incisos. Depois a gente tem o segundo. Ninguém será obrigado a fazer nada ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. A mesma coisa, Você, se não houver uma previsão legal, ninguém é obrigado a nada, ok? Então, da mesma maneira, a gente vai partir para a dedução óbvia para a gente poder eliminar coisas que não têm tanta importância. É, ninguém será submetido nem à tortura, nem a tratamento desumano ou degradante evidente não é desde que nós é, chegamos ao nosso a nossa democracia a gente não tem mais a permissão ou nunca teve vamos dizer assim mas isso é textualmente colocado na nossa constituição que é proibido a tortura o tratamento desumano e degradante então também é outra coisa que por dedução a gente já elimina do nosso estudo não precisa ficar lendo e relendo lendo e relendo porque a gente precisa ter espaço na nossa memória para as coisas que realmente são importantes. É livre a manifestação de pensamento, sendo vedado o anonimato. Aí está uma questão importante. Esse é um inciso que cai com frequência principalmente nas provas da Vunesp. É livre a manifestação do pensamento sendo vedado o anonimato, sendo proibido o anonimato. Então você pode se expressar da forma que você quiser, você só não pode fazer isso anonimamente. Esse é um inciso que cai, porque ele vai lá e coloca: é livre a manifestação de pensamento. Ponto. Não, é vedado o anonimato, proibido o anonimato. Então a palavra vedado o anonimato é importante que a gente tenha. Bem clara na hora da gente estudar. É assegurado o direito de resposta proporcional ao agravo, além de indenização por dano material, moral ou a imagem. Então, o direito de resposta a gente sempre vai ter ele proporcional que, àquilo que foi ofendido. Então, quando você vê um direito de resposta, por exemplo, no horário político, para você poder fazer uma associação, ele é exatamente o mesmo tempo em que houve o ataque. Ou seja, se durante 15 segundos houve alguma publicação que foi ofensiva, são 15 segundos que a outra parte terá. Então, o direito de resposta ele é sempre proporcional ao, ao, ao que foi ofendido, ok? E cabe aí, se houve a ofensa, além desse direito proporcional à resposta, você terá o direito à indenização pelo dano material, moral ou a imagem. Então são duas coisas dissociadas. Uma é o direito de resposta, sempre proporcional, nunca nem menor e nem maior, proporcional ao que foi dito. E cabe então, se você tem esse direito de resposta, então significa que houve uma. uma uma, uma, um atentado contra a sua imagem cabe então o direito de dano, tá? Que seria a indenização. Depois, nós vamos ter. Uh, é inviolável a liberdade de consciência de crença, sendo assegurado o livre exercício de cultos religiosos e garantida, na forma da lei, a proteção dos locais de culto e suas liturgias. Esse é um esse é um inciso que é interessante que a gente leia sempre, mas por quê? Apenas para que a gente tenha consciência de tudo o que ele diz. É inviolável a liberdade de crença. Hoje nós vivemos num país laico, ou seja, qualquer tipo de religião ela é permitida. Se qualquer tipo de religião é permitida, se ele é um Estado laico, evidentemente que qualquer liturgia, qualquer culto religioso, ele é permitido. Então, esse é um inciso que também é óbvio, mas é sempre bom a gente dar aquela lida com muita atenção. Mas, uma vez que ele foi lido com muita atenção e entendido o que ele quer dizer, está ligado diretamente a ser um Estado laico o nosso país. A gente também já não erra mais. Então a gente vai ter que é inviolável a liberdade de consciência e de crença, sendo assegurado o livre exercício de cultos religiosos e garantida na forma da lei a proteção aos locais de culto e suas liturgias. Ok? Então é simples, não tem muito segredo, é um daqueles que a gente leu com atenção, esquece, tira da sua listinha. Assegurado nos termos da lei a prestação de serviços religiosos nas entidades civis e militares de internação coletiva. Muito bom. Este aqui tem a nossa querida pegadinha que sempre cai. É assegurada a prestação da assistência religiosa, ou seja, aqueles missionários, aquelas, aqueles grupos de pessoas, de voluntários que vão aos hospitais, às cadeias, aos orfanatos, em locais de internação coletiva. O, que, que, o que, que é a pegadinha aqui? Entidades civis e militares. Então, se você precisa ter muito claro isso, que não vai ser apenas civis ou apenas militares, não são civis e militares. Esta é a pegadinha deste inciso. Então, bastante atenção quando você falar em visita a hospitais, a orfanatos, a asilos, a qualquer instituição de internação coletiva é livre para todos civis e militares basta que eles estejam agrupados sejam eles de cunho militar ou de cunho civil organizações civis ou militares todos têm livre acesso a praticar esse tipo de filantropia esse tipo de visita aos locais de internação coletiva tá então também é a mesma coisa se você ler com muita atenção e compreender... o que está dizendo o inciso... você também não precisa ficar ali... martelando nele... você já passa para um que seja mais importante. Uh, vamos lá. Ninguém será privado de direitos... por motivo de crença religiosa... ou de convicção filosófica ou política... salvo... se as invocar para eximir-se de obrigação legal... a todos impostas... e recusar-se a cumprir... a prestação alternativa fixada em lei. Este... É extremamente importante, assim como outros que eu vou mencionar. Por que, que ele é muito importante? Porque ele tem duas situações que precisam ser observadas. Além de ele ser mais extenso, ele tem duas situações que podem servir de pegadinha na hora das provas. Então vamos lá! Ninguém será privado de direitos por motivo de crença religiosa, de convicção filosófica ou política, salvo se as invocar para eximir-se de obrigação legal a todos imposta, e recusar-se, então, à prestação alternativa. O que, que quer dizer? Ninguém vai ser privado dos seus direitos, Ninguém vai perder direitos políticos ou qualquer outro tipo de garantia fundamental, como a liberdade, por exemplo, é, por motivo de crença religiosa. Ou seja, é, eu não vou me alistar porque a minha, a minha religião não permite. Perfeito, você não vai perder nenhuma das suas garantias fundamentais e os seus direitos, desde que você se propõe, então, a prestar a, a prestação de serviço alternativa. Só vai haver a perda do direito se você usar a sua convicção política e religiosa para se eximir, para deixar de cumprir uma obrigação legal a todos imposta e recusar-se a cumprir uma contrapartida, a, e recusar-se a cumprir uma prestação alternativa. Ou seja, a obrigação você tem de qualquer maneira, mas vamos dizer, você não pode trabalhar no sábado numa entidade militar é obrigação e é a todos imposta porém você não pode porque a sua religião não permite perfeito então você não vai trabalhar no sábado mas você vai trabalhar no domingo ou você vai prestar um serviço para uma comunidade se você recusar se a trabalhar também no domingo ou prestar essa essa prestar, prestar esse serviço alternativo aí sim você terá perdido seus direitos você poderá ter perdido alguns de seus direitos porque você Usou o motivo de crença religiosa para eximir-se, para deixar de cumprir um serviço, uma obrigação que é a todos impostas, e se recusou também a prestar o serviço alternativo. Então, esse é um inciso importante que você precisa ter bastante claro na hora de você é, fazer a prova. Esse é um daqueles incisos que você precisa ler sempre, que você precisa ler continuamente, tá? É muito importante principalmente você entender o que ele quer dizer, tá bom? Então, ninguém será privado de direitos por motivo de crença religiosa ou convicção filosófica ou política, salvo se as invocá-la para eximir-se de obrigação legal a todos impostas e recusar-se a cumprir prestação alternativa fixada em lei. Ok, então muita atenção com esse inciso, porque ele traz aí algumas pegadinhas. Esse é um daqueles que a gente lê várias vezes continuamente. Bom, é livre a expressão da atividade intelectual, artística, científica, de comunicação, independente de censura ou licença. Esse é um daqueles que a gente vai pela lógica. É livre a manifestação, a expressão, a expressão artística, intelectual, científica, sem censura, independente de licença. O que, que só que tem que ter a liberdade de expressão? É vedado o anonimato. O pensamento é livre. Só é vedado o anonimato. Qualquer expressão artística, intelectual é permitida. Não existe censura e nem precisa de prévia licença. Esse é um daqueles que a gente dá uma lida, vê que é bem tranquilo, compreende o sentido e não precisa ficar toda hora voltando nele. São invioláveis a vida privada, a honra e a imagem das pessoas, assegurado o direito à indenização pelo dano material ou moral decorrente da sua violação. Hoje a gente tem os crimes de internet, por exemplo, né? Que é só um exemplo para se encaixar aqui. Você tem a sua privacidade, direito à sua privacidade. Quando alguém expõe isso de alguma forma, está violando esse direito. Então, é inviolável a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem das pessoas, assegurado o direito de indenização pelo dano que isso causar. Então, é um também daqueles artigos que por lógica a gente pressupõe Qualquer alternativa que diga, ah, pode violar a vontade a imagem, ah, não existe proteção à imagem. Não, você tem que ver, a imagem e a proteção à imagem, a sua intimidade, ela é inviolável e caberá sempre uma indenização para aquele que a violar, tá bom? Então, sempre, se a gente associar aí a um crime de internet, onde divulgam fotos ou qualquer coisa nesse sentido, se a gente fizer essa associação, a gente vai ver que são invioláveis a imagem, a intimidade da pessoa cabendo um dano, contra uma ação de dano, contra quem lhe tiver feito aí a agressão, tá bom? Bem, aí nós vamos para um inciso muito importante e que cai em absolutamente todos os concursos públicos: ok, a casa é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador, salvo em caso de flagrante delito ou desastre, ou prestar socorro, ou durante o dia por determinação judicial. Esse inciso inteiro ele tem que ser decorado e ele tem que ser compreendido. Então vamos lá. A casa é asilo inviolável do indivíduo. A casa, ela é inviolável. Ninguém pode nela entrar. Essa é a primeira questão. A casa é inviolável. Ninguém pode nela entrar, ok? Exceções a essa regra. Salvo por por permissão do morador, primeira pegadinha é do morador, não é do proprietário. Porque se, se, o, se a VUNESP ou qualquer banca colocar lá, salvo permissão do proprietário, está errado. Porque quem está morando é o morador, o proprietário pode ser o locador do imóvel e não é ele que permite ou não, mas sim aquele que mora na casa. Então ela é um asilo inviolável, salvo consentimento do. Morador, essa é a primeira coisa extremamente importante. Então, ela é um asilo inviolável, salvo por consentimento do morador. Existem outras questões, outras exceções a essa inviolabilidade. Em caso de flagrante delito ou de desastre, ou para prestar socorro. Então vamos primeiro a essas duas. Então nós tivemos um primeiro caso, ele é inviolável de qualquer maneira, salvo por consentimento do morador, também é possível entrar em caso de desastre ou, ou flagrante delito, ou seja, está acontecendo uma catástrofe e você tem que entrar para salvar alguém. Ou um flagrante delito, está acontecendo um espancamento ali, tem uma criança sendo torturada, é uma outra situação ou para prestar socorro, é uma terceira possibilidade de você entrar. Então você vai poder entrar por consentimento do morador, em caso de desastre ou flagrante delito, para prestar socorro ou durante o dia por determinação judicial. Esse é um inciso importantíssimo, cheio de pegadinhas. É durante o dia, não é a qualquer hora, por determinação judicial. Você só pode entrar por determinação judicial e não policial durante o dia ou a qualquer hora para prestar socorro em caso de flagrante delito ou em caso de desastre. Então, tudo tem que ser bem dissecado. Você tem que ler o inciso e entender exatamente o que ele quer dizer. A casa é um asilo inviolável do indivíduo. Ninguém nela pode entrar, salvo por consentimento do morador, ou a qualquer hora, em qualquer momento, para prestar socorro em caso de flagrante delito ou em caso de desastre, ou por ordem judicial somente durante o dia, ok? Então, assim, se você conseguir ter na sua cabeça esse fluxo. De quais são as possibilidades e em quais momentos é possível entrar na casa do indivíduo, você não erra essa questão de maneira nenhuma. Importante: consentimento do morador, entrar para prestar socorro em caso de flagrante delito ou desastre, ou se for por determinação judicial, durante o dia, perfeito? Esse é um inciso super importante. Qualquer dúvida, vocês podem me, me, me perguntar se for o caso. Bem, o seguinte é tão importante quanto: é inviolável o sigilo de correspondência e das comunicações telegráficas de dados e das comunicações telefônicas, salvo, no último caso, por ordem judicial, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer para fins de investigação criminal ou instrução processual penal. Vamos lá. É inviolável o sigilo das correspondências, primeiro, das comunicações telegráficas de dados, segundo, e das comunicações telefônicas, terceiros. Então, a gente vai ter que é inviolável o sigilo de correspondência, o sigilo de comunicações telegráficas de dados e o sigilo das comunicações telefônicas, salvo, exceto, a única exceção. No último caso, qual é o último caso? As comunicações telefônicas. As, as comunicações de correspondência e as de tele, tele, telegráficas de dados, elas são invioláveis sempre. Somente as telefônicas podem ser é, invioláveis por ordem judicial, nunca por ordem policial, nunca por autoridade policial. Quem determina qualquer coisa a ser feita, não é autoridade policial, somente autoridade judicial, somente o juiz dá determinações de cunho importante, ok? Então vamos lá: é inviolável o sigilo de correspondência de comunicação telegráfica de dados e das comunicações telefônicas, salvo no último caso, ou seja, salvo no caso das ligações telefônicas, por ordem judicial, nas hipóteses. E na forma que a lei estabelecer para fins de investigação criminal ou instrução processual penal. Importante: não é para instrução civil, não é para apurar qualquer crime de cunho civil, sempre penal, ok? São sempre crimes é, de cunho mesmo criminal. Então, o que, que a gente pode associar aqui? Quando a gente escuta um grampo telefônico de uma CPI qualquer, eles estão apurando um crime. Então, é sempre uma instrução penal, uma investigação criminal ou uma instrução processual penal. Importante isso na mente. Outra coisa para a gente associar da mesma forma. Quais são os dados que a gente consegue violar por ordem e determinação judicial? Somente os telefônicos, por isso que a gente, quando vai escutar alguma dessas CPIs que tem grampo, que tem. É, Ai, ah, vazou o áudio do fulano, é sempre o telefônico. Nunca é uma interceptação de correspondência ou de e-mail, é sempre o telefônico, ok? Porque é o que a lei determina, é o que a lei permite. Então vamos lá. É inviolável, ok? A, a violação da correspondência é inviolável uh, as comunicações telegráficas e de dados e das comunicações telefônicas. As três são invioláveis, salvo por determinação judicial no caso das telecomunicações telefônicas e para instrução criminal ou instrução processual penal, ok? Então, isso também, este também. É um inciso extremamente importante. O inciso seguinte é livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. Esse aqui também é simples, basta que você leia com atenção e entenda o que ele está querendo dizer. É livre o exercício de qualquer trabalho, não tem trabalho proibido para ninguém. É livre o exercício de qualquer trabalho, desde que sejam atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. Você pode exercer qualquer função, qualquer trabalho, desde que você preencha os requisitos necessários que a lei estabelecer. Se a lei estabelecer que para ser um advogado você precisa ter a OAB, você precisa ter a OAB para poder exercer. Se a lei disser que você precisa de um diploma de médico para poder exercer a medicina, você precisa ter o diploma de médico para exercer este ofício. Então você pode fazer qualquer profissão. Qualquer profissão. Se você precisa, se você vai ser um motorista de ônibus, você precisa ter uma carteira de habilitação com aquela especificação. Então você pode exercer qualquer profissão, desde que você atenda aos requisitos que a lei assim determinar. Então, gente, essa foi a primeira parte, a parte inicial do, do artigo quinto, que fala da, dos direitos e garantias fundamentais. Eu vou dizer a vocês que quando eu estudava, por isso eu dei essas dicas, eu na minha época eu usava o Word. Então, o que, que eu fiz? Primeiro eu joguei o artigo 5o inteiro no Word. Depois eu fui separando aqueles que eram realmente mais importantes. Por quê? Porque você fica lendo o tempo inteiro, ai, homens e mulheres são iguais perante a lei. É livre a liberdade de pensamento sendo vedado anonimato. É desnecessário. Você perde o seu tempo com coisas que não são tão valiosas e você deixa, talvez, de dar atenção para outras que são muito mais importantes, como esses incisos que eu frisei. Então, façam isso, separem, leiam, é claro que precisa ler tudo. No momento que aquilo lá você já compreendeu a lógica daquilo, no momento que você já viu que aquilo é um pouco óbvio, no momento de. De fazer uma prova, você passa a se focar apenas nos incisos que são mais importantes, ok? Então, essa foi a primeira parte, Direito Constitucional, artigo 5, primeiros incisos. E eu espero ter ajudado. É, eu estou fazendo esses áudios, vou fazer de todas as matérias de direito que caem nos concursos, especialmente do TJ, do DETRAN e do TCE.